Pessoal, finalzinho da tarde aqui na Ilha de Maré. Eu quero mostrar um pouco a vocês o terreno que nós ganhamos para a construção da paróquia de São Lázaro. Isso aqui é a frente do terreno. O que nós temos de frente do terreno é esta área aqui, né? Toda esta área aqui, até aquela parte onde está os mangues, é o terreno. Esta é a frente do terreno. O terreno começa aqui, deste pé de bambu, deste pezinho de bambu. Nós vamos passar esse pé de dendê e vamos seguindo, passa esse outro pé de bambu, vamos seguindo, até lá aquela outra ponta ali, depois do outro pé de bambu, né? Então toda esta área aqui, lá para cima, aqueles pés de cajueiro, né? Subindo aqui, e aí nós temos lá um lá atrás, outro pé de bambu, um pé de bambuzal, os bambus lá por trás. Vamos indo, e chegamos ali até outra ponta, e o terreno termina ali naquele pezinho de bambu pequenininho seco, né? Então, toda essa área aqui, né, em cima, e aqui já está a praia, né? Aqui já está a praia. Areia não é branca, e ela é rica em ostras, em casquinha de ostras, né, aquelas conchinhas. É muita casquinha ali. O chão é todo assim, né, de casquinha de aquelas conchinhas, né? Tem até essas conchas mais grandes, maiores, né? Mais grandes, estou falando em espanhol já. E toda essa beleza aqui em frente, né? Isso aqui é em frente do terreno. Ali uma ponta, de uma ponta a outra. E aqui está o terreno. Uma visão aí de 360 graus, né? Vai aqui, vamos voltando. Voltando a outra ponta e aqui à frente, né? Então esse é o terreno da construção da futura igreja de São Lázaro, o amigo de Jesus, né? E da casa paroquial do padre Kelmon e dos missionários que estarão vindo, que virão por cá, dos amigos e visitantes, dos voluntários, uma casa para todo mundo, né? Aqui em cima é o terreno. Aqui em cima é o terreno, né? Aqui é a praia lá embaixo, ó. Nós estávamos, né? Nós estávamos ali. E aqui em cima é o terreno. Aquele bambuzal lá no fundo, aqueles cajueiros, aqueles bambus, né? E aqui. Atrás do terreno, nós temos um mangue. Atrás desse terreno nós temos um mangue, eu vou tentar mostrar aqui, né? Tem muito mato ainda aqui. O mangue, esse é o pé de bambu, né? Lá embaixo, ó, aquela parte ali é o mangue. O mangue está ali. E tem uma coisa que acontece aqui, em tempos de maré cheia, não é sempre, acho que são duas, três vezes ao ano. Toda essa parte aí embaixo, né, entra água. Então isso aqui tudo vira uma grande ilha. O terreno, ele vira uma ilha, porque está circulando aqui. Tem uma espécie de canal que o mangue enche, e a igreja e a casa paroquial e o que nós vamos fazer aqui fica ilhado, apenas com abertura para o mar, né? Em volta dele fica água. Então isso aqui vai ficar uma coisa linda, né? Então aqui é o terreno, ó, aqui são os fundos do terreno. Vai por aí, né? Ele circula, lá está a praia. Aqui está o bambuzal. Vamos voltando ali para vocês verem a vista. Nós vamos chegando lá no terreno, do alto. Olha a paisagem, né? Aqui do alto nós estamos, e ali embaixo está a praia. Tudo isso aqui é a nossa visão, né? Então que Deus abençoe seu Francisco e a sua família, que se prontificaram e doaram esse terreno para nós. Agora vamos formalizar a doação e começar as obras.